Agora há pouco, o ministro da Saúde, Arthur Chiorro, comentou sobre o caso da médica cubana que deixou mais médicos. Arthur Chiorro garantiu que o programa está cumprindo as regras e que vai continuar atendendo a população em todo o país. Ao vivo, a repórter Carolina Becker tem os detalhes. Boa noite, Carolina. Boa noite, Renata. O ministro da Saúde, Arthur Chiorro, disse que o ministério trata com naturalidade o caso da médica cubana Ramona Rodrigues, que estava atuando no município de Pacajá, no Pará. O ministro disse que, na manhã de hoje, o ministério foi notificado pela prefeitura da cidade sobre o abandono da médica, que não teria aparecido para trabalhar desde o começo da semana. Por isso, ela vai ser desligada e amanhã mesmo substituída por outro profissional. O ministro ressaltou que de 5.378 médicos cubanos, apenas 22 desistiram do programa, 17 por motivos de saúde, acidentes e 5 por motivos pessoais, e que 99% dos médicos trabalham com dedicação e empenho. O ministro destacou a importância do programa Mais Médicos e disse que o governo brasileiro tem cumprido com todas as exigências para o programa Mais Médicos. Toda a cooperação que se estabelece e todo o regramento que se estabelece é feito entre o governo cubano e a Organização Pan-Americana de Saúde. O Brasil tem cumprido o conjunto de obrigações que estão estabelecidas no Programa Mais Médico. As prefeituras, nossas parceiras, têm cumprido todas as obrigações que dizem respeito à alimentação, ao auxílio para moradia. Nós estamos depositando na cooperação da Organização Pan-Americana os valores que correspondem à nossa parte no programa e o que é importante, 99,9% dos 5.378 médicos intercambistas. Nós não estamos mais falando de um projeto piloto, de uma experiência. Nós estamos falando de uma política consolidada que está revolucionando a saúde no Brasil. Os médicos brasileiros também desistem. Os profissionais do jornalismo também existem, faz parte e compete a nós do Ministério da Saúde garantir, junto com a Organização Pan-Americana de Saúde e a cada ciclo, a cada etapa do programa Mais Médico, a capacidade de fazer a substituição, porventura, daqueles que tenham desistido. Segundo o Ministério da Saúde, o programa Mais Médicos conta atualmente com 6.600 profissionais e atinge 22 milhões de brasileiros que antes não tinham acesso a atendimento médico. Renata.